Maintenant, on va commencer le baptême. On va appeler les gens en fonction de leur niveau et là je laisse. Maintenant, on va commencer le. On va commencer le baptême. Radoua d'Agata qui va appeler personne par personne. On va appeler toutes les pointes ensemble. Evolução é lenta, mas não tenho pressa. Velocidade é essa, não é nada nesse mundo, compadre, que me estressa. Porém, há um caso diferente que envolve toda a minha gente. Não se bucha de ninguém, fica do lado do bem. Atitude, amor e respeito também. Eu vou no samba, é gente fama. A diferença é clara, a gente fuma e eles fama. Proteja a raiz pra que tenha bons frutos. Já diz o velho ditado, quem tá junto, tá junto. E eu tô junto, e junto carrego meu orgulho. Suburbano convicto, sem meu lugar no mundo. Há coisas que o dinheiro não paga, cê sabe como é. Tipo eu e minha preta, só no rolê. ¿Cuál es el ritmo perfecto? ¿Dónde está? No sé. ¿Ça existe un beat parfait? ¿C'est vrai? ¿Ça existe? D'accord. ¿Could this be the perfect beat? El ritmo perfecto. A procura da batida perfeita. A procura da batida perfeita. Du baptême. Moi aussi. Ah, c'est pas ça faire une. Moi aussi. Pas ça faire une caca. Non, elle va faire la caca. La canette, t'as là, le stylo est là-bas.